Saudações, NetBebáticas! Ora, boas pessoal, eu sou o NetBeb, bem-vindos então ao NetBeb System e também à Bench X. Estamos aqui a jogar Horizon Zero Dawn, no último episódio, portanto, tornámos-nos exploradores e agora vamos então encontrar várias cenas neste mundo fora, neste mundo metálico, neste mundo muito bonito de se ver, porque isto tem uma qualidade espetacular. Desde as rochas ao pequeno grão de areia. Está aqui um javali. Mas antes de começar, Horizon Zero Dawn. Então, devemos já matar o javali. É sempre bom nós matarmos cenas. Quem morreu? Temos que ir buscar aquilo, não é? Porque todos os... os recursos são necessários então para nós conseguirmos melhorar alguns objetos da nossa mochila, para conseguirmos melhorar e fazer upgrades às armas, etc. Conseguir trocas, conseguir lascas, que é o dinheiro de Horizon Zero Dawn, o exclusivo da PlayStation 4. Portanto, nós agora estamos aqui a explorar. Há aqui mais pauzinhos, portanto, paus é muito fixe para fazer setas e tal. Acho que agora já chega. No último episódio também aprendemos a chamar os gajos, a chamar as máquinas. Eu já estou em nível 9, temos aqui então o nosso mercador, comerciante, neste caso é o comerciante. Ainda não matei nenhum peixe. Eu não vejo aqui nenhum peixe. Chamá-los. O gajo alertou todas as outras máquinas para fugir, não é? Ele agora quer vir cá, mas... Anda. Não tens medo da água? Os viados e tal. Vamos tentar fazer aqui uma coisa fixe para vocês verem. Temos o cabo. Deixa eu fabricar aqui mais armazitas. Ok. Melhoria de bolsa está disponível. Aqui também. Aqui também e aqui também. Ok. Mas não vamos fazer isso para já. Vamos tentar vir por aqui. É com um coelhinho. É sempre muito fixe matarmos as coisas. Embora seja um coelhinho fofo. Podia ser o amigo do Bambi. Eu vou-vos tentar mostrar aqui uma coisa. Vocês... Pá, não sei se este aqui dá. Mas acho que este aqui dá. Bem. Tentar só fazer aqui uma coisa mais ou menos nice. Ah, foram para o outro lado, caraças. Foram para o outro lado. Então tenho que os chamar aqui para este. Espera aí. Vou fazer uma coisa. Porque isto é uma coisa fixe. O que eu vou fazer é tipo isto. Vocês estão a ver aqui o tronco. Dá para destruir isto. E isto vai cair em cima então das máquinas. E é muito fixe porque mata logo ali vários. Mas eu agora, para conseguir fazer isto, tinha que o chamar para aqui. Tinha que o espantar lá em cima, para eles descerem cá para baixo. Está a chamar os gajos todos.
sei se o gajo vai. Só vieram dois? É, só vieram dois, não? Então os outros todos. Ok. Já tentar fazer aqui uma coisa bem feita. Se calhar outro, não? Estou muito longe. Estou muito longe. Os gajos vão por ali ao mesmo. Se calhar só resulta mais quando tivermos as bombas de fogo. Neste momento não é muito. Se calhar se fizer alguma coisita. Vou tentar ver se apanha algo. Aí está. Portanto, vocês estão a ver o que aconteceu. Deixa-me desafiar. Vocês podem ver que estes coisinhos aqui, pronto, dá para destruir. Foi isso que nós estivemos a fazer. Que zaruinha, pá. Vamos tentar manter aqui a câmera lenta. E apanhar aqui este. Vou apanhar aqui bastantes cenas. Portanto, vamos aqui então apanhar cenas, apanhamos montes de coisas, aí está, os troncos caíram exatamente em cima dos gajos e isto, pronto, possibilitou-nos de poupar setas, com uma seta eliminamos várias máquinas e é isso que nós, pronto, temos de tentar fazer neste jogo, que é conseguir ficar com recursos e ganhar mais recursos matando as máquinas e outros, e até mesmo se calhar aqueles bandidos que nos atacaram, mas de forma a conseguirmos então não gastar muitos recursos e conseguir então recolhê-los, os recursos das máquinas e de inimigos, de uma maneira mais fácil, de uma maneira mais prática, e isso é uma das essências deste gameplay deste Horizon Zero Dawn. Nós agora vamos exatamente além para onde ele nos espera, portanto vamos, aquilo está é em passos, ainda não achei nenhum peixe. Se carregarmos então no L3, ele vai fazer a recolha, não é? Vai nadar também, muito mais rápido. Vamos então continuar. Temos aqui as coisas. Vamos tentar fabricar isso em cenas. Ok. Destas também, gastámos agora. Destas não temos as bolinhas, ok.
Vamos então avançar no modo história. Mais vale ir acumulando. Exatamente, mais vale ir acumulando recursos. Vamos então até. Até onde ele nos espera. Nós podíamos tentar apanhar aqui uma. Uma cena, pá, porque isto agora. Não tem aqui nada, não é? Está aqui uma missão secundária, vou deixá-las para depois. Não parece nada. Estou a captar outro sinal. Ok, está. Portanto, estamos a avançar neste mundo. Vamos tentar apanhá-la em uma montada. Por isso vamos nos agachar. O gajo ficou desconfiado. O gajo ficou desconfiado. Ele agora vai chegar cá. Portanto, nós estamos a usar ali o botão direcional para baixo. O bichinho vai se aproximar e nós vamos convertê-lo. Aí está. Pressionamos. Vem que aquela parte está com laranja, vai se tornar azul. Quando estiver então totalmente azul, vamos ter aqui o nosso bichinho ao nosso dispor. Aí está, agora vamos montar o galopante e fica muito mais fácil andar aqui a cavalinho, neste caso a galopar. Que pode atacar também. Wind. Temos aqui um dente de sabre, ok. Mais um encontro. Espeta clara. Será que o gajo vem cá? Será que a gente consegue converter este bicho? O gajo não vem cá. Nós não conseguimos converter este. De bater bem, mas pronto, já foi. Opa, este gajo é muito forte. Sai daqui. Ui, está ali um pescoço longo. Estamos muito perto. Para converter estas máquinas, tenho de descobrir de onde vieram. O gajo ficou desconfiado. Mas pronto, vamos aqui para este lado. Vamos tentar. Está aqui uma fogueira, ok. Isso é fixe. Vamos gravar aqui rapidamente. É um pesco ao sul, portanto é ali que nós temos que ir. E querem iluminar aqui este gajo. Se calhar vamos iluminar aqui o trigo de anjo de sabre.
gráfica é sempre. Eu digo dentro de chave, não vem? Isto é que eu chamar, não? Chatear. Já ele agora vai vir atrás de nós. Filha da mãe usou a armadilha contra mim. Até que o gajo vai embora.
Anda, bichinho, anda. O gajo já está com dificuldade a andar. Ok, vai ficar mesmo por aqui. Vocês podem ver que ele vai ficar por aqui. Aí está, vamos então, golpe crítico. Aí está, matamos então o Dentes de Serra. Agora vamos recuperar aqui as coisinhas que eles nos podem oferecer. Aí está, montes de coisinhas fixas. E conseguimos então eliminar o Dentes de Serra. Vamos agora aqui para um sítio onde ainda ninguém foi, portanto é o próximo objetivo, é ir até ali. É para lá que vamos. Vamos encontrando inimigos mais poderosos à medida que vamos avançando então no história. Está a ficar de noite. O ciclo entre dia e noite está fenomenal neste Horizon. Estão engalopantes. O rastro da chefe de guerra. Para ali que temos que ir. Está mesmo fixe aqui. A neblina e isso tudo está muito fixe. Muito fixe mesmo. E não estava a ver, mas pronto. Olha, por acaso até conseguimos apanhá-lo. Está os gajos maus? Ele não nos vê aqui. Aí está. Convertido. Não sei se isto aqui é... Os gajos são mãos a mãos aqui. Não sei. Vamos. Coroa da mãe. Esta é que é a exploradora? Anda cá, miúda. Deixa-me olhar. Até ao último de nós. Para a próxima, não me esqueço. Miúda com a marca da exploradora. Vamos então começar com Maria. És a Maria. O Val disse-me que sabias o caminho até Meridiana. A capital dos Kaja? Basta rumares a oeste, mas os soldados vão barrar-te o caminho bem antes de lá chegares. Podem tentar. Não, deixa-me explicar. Há uma fortalecarja que divide o Oriente e o Ocidente. Supostamente, os Kaja selaram o portão, receando que as máquinas corrompidas infestem as terras sacras. Então, se eu destruir as máquinas corrompidas, eles abrem a fronteira? Em princípio. Não posso é dispensar valentes para ajudar. Quem disse que precisava de ajuda? Vais abrir caminho pelo vale? Sozinha? Sou boa com um arco. Para o teu bem, terás de ser mais que boa. Até onde se espalhou a corrupção? Via com os meus olhos em algumas máquinas no topo do vale. E ouvi dizer que também viram máquinas corrompidas no sul.
O que quer que seja a corrupção não afeta apenas as máquinas. Queima a carne e adoece os feridos. As máquinas corrompidas têm alguma fraqueza? O fogo parece afetá-las mais do que às máquinas normais. Valha-nos isso. Só a deusa pode levantar esta maldição. Exceto se descobrimos o que está por trás, acabarmos com isto. As matriarcas falaram, Eloy. Tudo o que podemos fazer é lutar e rezar à deusa. Ok, já não somos párias, portanto já nos, então, já nos fornecem informações, já nos ajudam. E depois, Meridiana? Sim, os Karja chamam-lhe Torre do Dia. Não é muito longe da aldeia esquecida. Que aldeia esquecida? Outrora tinha nome, mas isso agora não interessa. Nasci lá. O que lhe aconteceu? A guerra. Foi destruída nos sacos mortais dos Karja. Eu tinha 15 anos. Consegui fugir. Outros não tiveram tanta sorte. Os Nora retiraram para aqui, para a Coroa da Mãe. Desistimos do nosso direito ao Vale. Mesmo agora, tendo acabado a guerra, o Vale funciona como uma espécie de proteção entre o Solar e as Terras Sacras. A Coroa da Mãe guarda os limites das Terras Sacras, certo? Vês muitos estrangeiros por aqui? Sim. Mas aqui na aldeia não, claro. Foi no exterior, ao longo do Vale. Quando a guerra acabou, deixaram os estrangeiros entrar no Vale. Os Nora podem negociar com eles, se quiserem. É um lugar de transição. Nem é estrangeiro, nem terras sacras. Se estiver curiosa, passa pelo encontro do caçador. Não é mais que um monte de tendas, réis e abrigos imundos. Mas os estrangeiros usam-no como estação. Parece ser um lugar onde posso descobrir mais sobre Meridiana. Mas aqui é a última hipótese de falar. A mãe sabe defender-se. Então, a última opção. Na guerra, sobreviveu a 15 ataques e rechaçou 3 invasões. Vamos resistir. Estar à altura das glórias do passado costuma fazer com que morram pessoas. Tu não sabes disso, mas eu venci a prova no meu ano. Tal como tu, comecei em último e tive de encontrar um atalho. Quase não consegui. Cruzei a meta com um tornozelo partido. Isto já não é a prova, Maria. Isto é real. Não estás a perceber. Porque fui destacada para a Coroa da Mãe, eu pedi para vir. Foi o prémio de vencedora. Tentar estar à altura da glória dos Nora ainda não me matou. Mas caso aconteça, estou pronta. Ok. Tenho de ir andando. Está bem. A Aloy é muito simpática, fora, é muito Aloy. Educada. Espero que encontres aquilo que procuras. Mantém as costas direitas. Não penses no rosto dela. E pronto, pessoal, então terminamos aqui este episódio com a conversa entre Aloy e Maria. Agora, ela falou-nos então de áreas corrompidas, máquinas corrompidas que estão a espalhar-se muito, muito depressa. E pessoal, temos então que se calhar limpar zonas corrompidas para que abram as fronteiras, para que possamos então ir até Meridiana. Este foi mais um episódio de Horizon Zero Dawn, exclusivo da PlayStation 4, lançado no início de março. Eu sou o NetWeb, estiveram também no NetWeb System e na Bench X. Não deixem de dar o vosso like, não deixem de comentar, não deixem de dar o vosso feedback. Subscrevam-se se gostaram do conteúdo e NetWeb is off!